Salve, rapaziada, passando rapidinho no começo do vídeo para você não esquecer de deixar o seu like e se inscrever no canal. E outro lembrete é que o canal 502 é de gameplay completa. Caso você queira ver uma gameplay editada, vou estar deixando o link do canal principal na descrição, fechou? Valeu. Na tela. Ó, a galera lá no palco, da hora, galera. Ó. E também o Lúcia. A gente tá vendo aí, obviamente, a torcida da PEN que... Por causa do luto, né? A torcida da PEN, ela é bem unida, né, mano? E o time da PEN. Nico first pick, cara. Varus, Milho e Nocturne. First pick do time da Red, vencendo a Nico. Tá aí a Nico então pras mãos do Gravitar. Vamos ver o que ele vai conseguir fazer com ela. Pô, o time que tem Nico ganha e a Nico do Gravitar, velho. Esse boneco é muito surpreendente, né, mano? E a card tá open, by the way. Eu acho que vai ser... Quem morreu foi uma torcedora da PEN, galera. E tem um torcedor que tá internado também. Foi algo assim. Tava em estado grave e tá de boa agora. Tá melhorando. Ele tava na UTI, na real. Azir, beleza. Caramba, a Kali não é tão praio assim, véi. Xinzau, ok. Você vence, né? Ó, acidente de carro, falaria, né? E ao lado do Azir, então, eles já trazem a sua dupla de selva, Xinzau, nas mãos do Carioca, campeão sólido, tranquilo de early game. Mas que a gente sabe, não tem aquele scaling perfeito. E o Aegis, geralmente, ele gosta de ser... Nossa, a cara do Carioca parece que ele tá meio abatido, né, mano? Será... Caramba, vocês viu, véi? Tá muito sentido, véi. Essa notícia foi agora, né, galera? Será que isso pode estar... Isso pode afetar os jogadores? O que vocês acham? Eu acho que pode afetar um pouco, sabia, velho? Ah, esses dias? Ele terminou, Kenzie? Nossa, o cara... Carioca terminou? Terminou o namoro e... Eita, não. Pegar aqui o suporte que vai vir ao lado desse Afelis, ó, tô dando as caras agora, então não terminou, deu... foi, a galera já tá como, olha, ó, terminou, né, é? Nessa selva, uma história entre esses dois campeões já antiga ali, desde que Xinzau era... Terminou, né? Jax aparecia unicamente como uma resposta para ele dentro da FNB. Ai, Jax é foda, né? Eita. Ah, tá, esse Jax, ele é jungle, viu, galera? Ele é jungle, é excelente resposta contra Xinzau, aham. E, inclusive, eu perdi de Xinzau contra o Carioca de Jax, mano. Ele me amassou. Foi esses dias aí, quem viu na live, viu. Aumenta o áudio, deixa eu aumentar. Em cima do atirador para o Titã. Então, a Zaya foi aí escolhida. E eu vou trazer o nosso mano francês aqui. Dildi, até agora, como é que você tá enxergando esses pixels? Zaya, eu gosto. Olha, tô gostando bastante o que eu tô vendo, porque tô sentindo que esse confronto, particularmente da botlane, vai ter a treta botlane, acho que vai ter o Aphelios e a Xayah. Mas se eu quero puxar um pouquinho da atenção sobre esse pick me lane da Retianese, eu acho que essa Nico vai ser chave, porque... Também acho que vai ser chave, jogando como os primos de um lado contra a antiga botlane da Retianese, vai ter treta com certeza, chefe. É o que a gente espera, né? É isso que eu quero ver aqui, nesse meta novo, nesse novo momento ele do é jogo. Ele é pouco, mas a grid é a moda, ele é que nota. Eu dou um 8 pro Jude, vai. Eu dou um 9. Mas agora, vamos focar de novo aqui nesses banimentos. Ah, eu dou um 2, já foi de dois. Ó. Pra não fazer o Dudu do Amor, né? Be careful. Tá bem forte ainda. Ó, Dudu do Amor, tão falando do Dudu do Amor lá, família. Acredita, nunca fomos tão grandes, mano. Brabo, hein, mano. Em breve, nova edição, tá? Hashtag Dudu do Amor. Mobilidade, tem o seu ultimate também pra dar vamos um queijo. E o time da Red, Jude chamou atenção sobre essa Nico. Gravitar vai querer se movimentar bastante bora, bora. Jogador pra ficar ali tentando pegar a barricada, pegar o recurso. Quem ele. Falou? O Shaep. No momento em que ele consiga uma pressão, tem uma saída. É que ele falou de Zai Hakando do amor, que maneiro, tá? Que pensa duas vezes pra sair, não. Ele give uma wave se for preciso pra e o Kaleca ali, mano, parecendo um light dragão. E agora, mais um banimento então na rota inferior. Hakan e Renata, Jude, banidos pelo time da Red. Ó, Tekashi, você já pensou que... Marquinhos e eu? O que tem eu e você, Gigi? Será que isso vai ser puxado? Eu não aguento, eu não guio em pé essa cara aí. Muito bom nesse momento, isso é bom, viu, Gui?
uma top lane um pouquinho mais. Faz mais vezes, mano, que isso é legal. Mano, porém, você tem que se aprender de jeito, porque você não sabe contra o que você vai jogar. Cabe a mim fazer os dois. A própria PEN, né, já pensa que esse Jax deve ser mesmo pra jungle, porque bane ali. Novidades em breve, rapaziada. Ali pro FNB, afinal de contas, essa. No que, Gui? Foi mal? Tava alto aqui? Não, cabe a mim, tá ligado? Eu sou o cupido. Novidades em breve. Ah, falando do amor, né? Vamos fazer uma edição prêmio. Já bem conhecida, do outro lado, Zaya com Léo. E agora sim, Jax vai resolver esse finzão na jungle, como já era ali muito interessante, que com dois jogos tem duas. Cara, a Nana é muito engraçada, mano, sério. Na última partida jogada pelo meio. Tipo assim, ela tá dormindo. Aí, tipo assim, qualquer mínima presença feminina, ela acorda assim, no meio do sonho, tá ligado? Ela já deu uma olhada pra você? Não, tipo, eu tô falando aqui de boa, tá ligado? Cabe a mim juntar ela. Aí quando eu falo ela, ela é tipo... Ela já olhou. É, mano, mulher sente as coisas, sabe? Ó, a Ana, não consegui renovar, pois estava na correria de apresentar o TCC, mas consegui. Por acaso, meu namorado Vieno tá por aqui? É nóis, eu, Ana. Fotião, marquei muito feliz por tudo que você tem conquistado. Obrigado, Ana. E sim, o Vieno tá na área, viu? E já te mandou um beijinho aí, ó. Eita, Vieno! Vieno é um cara brabo, viu, velho? É um cara brabo. Até chegar no nível desses 6, são derrotados. Você dormiu bastante, cara. Olha os Red lá. Olha essa camiseta dos primos, você viu? Naquela pegada mais... Eu não sei qual é o nome dessa vibe, desse tipo de camisa, galera. Tem umas até tipo Neymar, daí tem umas fotos. Tem a Given, aí põe vários Kevin. Justin Bieber, tá? Ah, caralho. O cara pegou Kayle, velho. Eu tô dando coisa, ele pegou Kayle em cima de Jax. Não. Tamo não, Elis. Eu não vi, hein, velho. Deixa aparecer que eu vou palpitar. Do CBLOL 2024, a gente já vai pra esse jogo aqui e as duas equipes Luto já da estão Lila. Focadas, conversando, debatendo tudo que eles vão fazer. Uma das Cassante contra que se falava, né, da equipe da PEN, na mano, que eu não é tão ruim, mas aí Cassante é foda, hein. Pra escalar jogo, né, e aqui a gente vê a abertura de 2024 com algo parecido. É, de certa forma parecido sim, o Weiser consegue fazer esse tipo de coisa ali jogando com essa Kayle, vai tomar uma certa pressão, obviamente o time da Cadê a peita do Vasco, Guilherme? Pô, tava usando ontem, mano, aí eu caí na rua. É, deles, igual meu time. Quem tem que tomar as decisões, aí, pô, acho que eu tenho uma zicada também. Parei de usar um pouco. Você tem um Jax Jungle, você tem um Manico na rota do meio. Que da hora, hein, mano, os caras tá com o braço levantado até agora, velho. Com essa Zaya, com a Kayle principalmente. A Red tem que ditar esse ritmo. Você sabia, Guilherme, que tem um cara, se não me engano, na Índia, que ele decidiu ficar o resto da vida dele com o braço levantado? Sério, Ri? Mano, o braço dele é fininho, mano. Digita no Google e vai ter a imagem dele. Ele tá, tipo assim, mais de 50 anos. Ó, oh, namorada, eu vi, hein? Eita, eu vi, hein, mano? Apertaram seu nariz aí, hein? Que gracinha, mano. Mano, o cara mais de 40 anos com o braço levantado, acho que 50. Relaxa, daqui a pouco a gente tá fazendo isso aí no seu nariz, pô. Galera, palpite final de vocês. Vocês acham que é Red ou Pain? Given, começa você, irmãozinho. Endgame vai ganhar, por mais que eu esteja torcendo pra Red, a Pain vai levar. E você? Muito famosa no ano passado nos bastidores. Calma, dava só mais alguns segundos, espera aí. Fala sério, Marquinhos, tu quer falar, Pen? Calma, calma, calma. Calma, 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 calma. Vai ficar feio se você perder o palpite. Não, eu acertei 3 palpites, pô. Eu posso perder esse, que eu vou ficar positivo. Tu tem que me levar de goleada, tem que ser um 4x1 assim, pô. 3x2 tá feio. Você quer um 4x1 então? Você quer certeza? Quero, então, vai, fala, bem gostoso. Por que a decisão de trazer ela aqui? Olá, boa tarde. Boa tarde. Cara, eu não sei opinar. E calma que a minha mãe entrou no quarto, falou. Eu e o Titã, a gente tava conversando. Se eu quero uma pamonha? Era bom conta dois. Quando, acho que vai acabar a live, né? Aceita as pamonhas, galera? Opa! Dá um oi pra galera e falou, gente. E a gente resolveu usar ela hoje. Quem quer falar? E essa vozinha de miúda? Alguém quer pamonha, galera? Quero, eu. Você conhece uma tal de Gigi, mãe? Ah. Por parte do Brains, não, demorou. Controle de grupo, não tem mobilidade, né? Oi? Zaya, ela tem mais maneiras. Boa, né? Agora eu vou lá. Relaxa, valeu. É, viu, né, galera? O time da PEN vem pegando essa pessoa inicial lá na rota também. Talvez tem quantos anos? Mó voz gostosinha. Tem uns 50 e pouco. 52, acho. Ih! Eu purificar, então. O Kuri gasta flash e incendiar o Brains e flash. Ó o Aegis Bot.
Mano, meu palpite Trug, velho. A Red vai ganhar, dog. Ai, meu Deus, vai dar pain, meu filho. Já deu pain, na real. Eu sou Red, mas já deu pain. E aí, ZK? Cara, eu acho que Kayle hoje deve ser uma das top 3 respostas pra Cassandra com mais hype, tá ligado? Pior que esse pick de Kayle foi insano, velho. Sabe por que eu palpitei na Red? Só por causa do Gravitar, velho. Só por causa da Nico. Essa Nico vai surpreender mid game, você vai ver, velho. Será? Vamos embora. Vamos ver, né? Eu gosto desse Jax Jungle também. Eu acho que o time da Red tem potencial, mas é bom. O time da Pain me pega mais. Essa Kayle é o que me preocupa. E Zaya fica muito free, né, mano? Mas a Zaya não tem cleanse. Ela pode tomar a surpreendida do Gravitar, que muda tudo, né? Obrigado, ainda Galudão. Ó, o Galudão elogiando os moderadores da live, hein? Falando que são muito eficientes. É isso mesmo, pai. Olha o dive bot. Arriscado, tá? Não, esse dive não pode acontecer, mano. Isso aí não pode. Meu Deus, Curi! Ah, olha o Curi! Curi! Limpa wave, Jojo. Ah, o Jojo podia ter usado antes o pulverizador de tropas, mano. Ai, olha o Curi jogando. Se o Jojo usa instantâneo o pulverizador de tropas, era 3 kills, cara. Ou N.A. Curi, família. Sem maldade. E quem pegou a kill foi o Shin, né? Beleza. Pior que a Nico fica trocando os bonecas e confunde, né, velho? Demais, mano. Dá mó raiva, mano. Muito cedo, apanhou, acabou entregando 2 kills pro time da Red Canisa. Agora a Cast TV que tem 400 de ouro pra mais em cada pessoa da botlane do lado da Red. Então eu estou tranquilo. A única pessoa que continua um pouquinho na frente. Ó. Como que o Curi pegou o agro cedo? Deixa eu ver. Foi a Ozina. Ai, meu Deus, ele pôs a cara antes dos minions, mano. Cara, que crime, mano. Faz muita diferença. Ó, e o pulverizador podia ter sido antes. Ô, que crime, cara, do Curi, velho. Unlucky, né, mano? Unlucky. Tinha um minion ali, não chegou a tempo. E ele ganhou o move speed, tá ligado? Então tentou flechar ainda. Nossa, muito lisa a imagem do monitor, né, velho? Lisa. Vamos ver. Boa, bom passinho do Brance. A Ace tá chegando atrás. Cheetah, você tem que flashar. Possivelmente ele morre flashando. Vamos ver. Não. Curi. Deixa aqui o... Que foi, viu, galera? Só não vê quem não quer. Nossa, velho, mas Curi é isso aí mesmo, rapaziada. Não quero farpar ninguém não, mas esse é o Curi. Ó, dá o bot. Ai! Saiu da Red, né, Cheetahs? Saiu da Red, né? Os caras devem estar assim, ó. Saiu, né, dog? Então toma. Bom. É, guys. Lembrando que confrontos entre Brance e Titã. O Titã ganhou 4 e o Brance ganhou 7. Tá ligado? Titã ganhou 3. Ah, foi 3? Vai abaixo ainda. 3 pro Titã, 7 pro Brance. Bora. Titã me lembra muito o Gabigol. Pipoqueiro igual. Em jogo decisivo. Oh. Teve uma fase boa e acabou. Não tenho mais unha pra roer, disse o MJKD underline. Calma, meu ansioso. Valeu, Inflock, pelo subgift, pai. Titã é muito podre. Não sei porque paga um pau pra esse cara ainda. Não, tem que respeitar a história, calantro. O Titãs é brabo. Olha de onde o cara saiu, olha onde ele chegou. Tá ligado? Sabe a lembrança mais antiga que eu tenho do Titã? Ganhou CBLOL, qual? É ele contra o BRTT, matando o BRTT com 30% da vida na base do BRTT. E ele novinho, né? Lembra das antigas? Eu lembro. A partir dessa play, pô, o cara já viu que é diferente, tá ligado? Tá farmando muito bem, tá com sua batedora já em mãos, porque agora voltar pra aquele bot vai complicar daqui a pouco, você já fecha o seu primeiro item. Falando de novo,
o Weiser e a bomba a relógio. Galera, tá rolando uns timeout aí por conta de diretrizes, tá? Sim, mas tentar brincar diretrizes. A gente tem que seguir umas diretrizes. E os mods tá on. Apenas chegando nível 16 da queda. Particularmente, eles vão começar a virar o jogo. Vai ser o caramba, mano. Eu não sabia que era tão free pra Kayle assim essa match, velho. É free porque Kayle. A Kayle dá a impressão de que é um boneco noob, né? Até o 16. Só que não é, velho. A partir do 6 ela já joga contra a maioria dos bonecos. Concordo. Essa runa ritmo fatal é perfeito pra ela também, velho. Tem, mano, quebrou. Lá em cima. É a Kayle que tá dominando, o Weiser tá jogando a FNB um pouquinho pra trás. Se quiser, sim, mano. Bem, tá bem na partida até agora. Conseguiu pegar uma eliminação, tá conseguindo farmar bem, então também uma esperança pra equipe da PEN. Vamos pedir pra um suspect. Quem que pegou as larvinhas? Foi o time da PEN? A Red ali, ó, tá dominando bem. Foi o Carioca. Tem apenas uma pink que a Red ainda não sabe, logo atrás do Red. Então, e olha. É um momento que o Titã tem que ter babado. Ai, saiu da Red, né? Ai. Saiu da Red, né? Olha lá. Só o Brance, mano. 06 bot aos 8 min. Se quiser sim, mano. Se quiser sim. A Red tá dominando muito esse rio de baixo. A PEN tem pouca informação. Vai pra rota do meio e pra cima do TK. Greve. Greve, o gank, entrada dupla. Mas ele gasta o flash. Tem que cobrar em algum lugar e não cobra. Se quiser sim, mano. A gente precisou dele. Então ele também tá querendo entrar no jogo, né? Ele tá querendo brincar também. Mas infelizmente. Que fita, hein, galera? Que fita. Caraca, era pra mesmo, velho? É louco, tô fazendo. Tô afiado nos palpites, hein, velho? Com isso, a botlane da PEN Gaming está 0 para 6. Vambora! Nossa, isso é esculacho, velho. Ficar dentro do vídeo. Nossa, que chora, Carioca. O Carioca tá chegando. Choram as rosas. Nossa, o Titã tá chutado, velho. Titã vai levar uma âncora na boca. E só dá tempo de explodir. Jojo joga direitinho, né? Ele não saiu do mapa. Ele não tá nível 6, ele não tá conseguindo fazer nada. Nem experiência ele tá conseguindo se aproximar pra pegar. Galera, sabe o que que tá digitando muita coisa também nesse CBLOL? O lado do side, mano. O lado azul, principalmente na bot lane, ela tem vantagem, mano. Ó, a Kayle ganha aí, tá? Acho que não. Olha o circo, olha o circo, olha o circo! Ah, ele jogou algo mal, não, o FNB? Ele jogou alguma coisa mal, velho. Não, a Kayle jogou perfeito, velho. O FNB fez o que dava. O FNB acho que ele errou algo, não? Ah, ele errou um Qzinho. Ele errou um Qzinho? Olha lá, se quiser sim, mas se quiser dá, ó. Vai dar trabalho. Errou um Qzinho, ó. Mano, bem, tem já uma kill. Penzetes torçam pra essa Kayle ser aí a Kayle do Cinemax de abertura. Cara, a Kayle vai ser o responsável pela grande vitória da PEN Gaming. Pode ser capaz de carregar o jogo, porque até agora... Pode ser, viu? Baile da Red, o meu palpite... Olha, não tá errado. Titan não vai tiltar, ele vai fazer muito ainda. É loucura me achar que esse Jax é o responsável pra parar a Kayle mais pra frente. É loucura. Não muda nada pra você. Sim, acabou que o time da PEN conseguiu. Eu acho que esse Jax, ele vai ser útil. Mas cabe a Nico saber abusar do boneco dela pra Kayle não poder nem clicar, tá ligado? Se quiser sim, mano. A verdade é que a comp da PEN é melhor e acabou, tá ligado? Tô nem zicando. Nossa, não. Oi, Bande. Pô, vou ficar quieto, não existe não. Bande. Vai recuando agora. A equipe da PEN precisa focar mais. Caralho, ninguém tira o resultado da PEN. O cara vai e me faz isso, pô. Pouco tempo, a vantagem é ótima, né? Cara, me cesse com a Aegis mandando o próprio emoji dele, hein, velho. Imagina você ter um emoji no LoL. Que legal, né, mano? E o BRTT que tem uma frase do Twitch que é ele. Da hora, da hora. A PEN respirar dentro do jogo. Já, trazer... já passou da hora do Dinquedo virar MC. Caralho, vindo, como assim? Ele é brabo, pô. Se a PEN consegue pegar a alma. Que zica, Vitão. Tá torcendo pra que time, Vitão? Eu tô apenas a true, velho. Mas enfim, esse é o segundo drag nos palpites. Que bom também o drag. Beleza. Dois drag, vai ser a alma de. Kintec, beleza. Eles têm muita range, a PEN. Então esse POC poderia entrar e realmente. As químio plantas florescem. Mas agora acho que vai pro. Ó, bico da flora! Muito bom. Ó, você sabe imitar o Wyvern. A Tech não tem as melhores almas possíveis, mas a Red tem que continuar pressionando. Chefe, tem que continuar buscando. Sabe qual outro boneco do LoL você imitar, Gui? Ah, o Gork. É? Legal, mano.
Ah, você não quer ouvir, não? Ah, tá. Não. Ele tentou, saiu perdendo. Tô brincando, faz aí pra nós o corte, vai. Ah, valeu. Comandante aspira! Disparando bastante ali no que ele vem fazendo no jogo. Já tá com uma boa vantagem de ouro também, né? Se quiser, sim, mano. É bastante expressivo. E a FNB vai esperando. Pô, achei até que era o Beraldo em cima falando, tá ligado? Pegou um pouco. Nossa, assim eu apaixono, hein? Você gosta, Gigi? É que você não viu imitando o Amumu, então. Ó! Oh. Toma com ela, Marquinhos. Meti o louco, foda-se. Ai, meu Deus. Vamos nessa. Ai, ai, cara, como é bom, velho. Combo legal, Doc. Ai, ai. Eu me divirto, sem maldade. Vai, Brice, bateu? Nobre, ó o Clince. Já amasso na bot lane, hein? Ih, ih. Bora, flash. Ah, aí o Curi no flash. Ah, tá, ele tem flash, Brice. Que isso, acabou de usar o Curi, mano. Cadê o flash, cara? Não, o Curi tá pegando. Ai, morreu. Véi, o Curi tá pegando. Flash a mira aí, Giz. Ah, não, tinha algo errado. Merda. Não, tem algo errado, tem algo errado. O Curi tem flash ainda, velho. Conseguiram tirar flash e cleanse do Brance, pelo menos o time da PEN. Mas a Red troca um pra um. É, mas enquanto isso, na top laner. É, meu amigão, boa sorte pra aparecer aqui, ó. Double kill dela, tá? Tu nem zoando, ela tem ghost, double kill dela. É tudo nas mãos do Weiser lá em cima contra o Brance aqui embaixo. Caramba, velho, esse jogo vai ser muito pica, galera. Porque a parte de baixo da Red tá ganhando e a parte de cima da PEN tá ganhando, tá ligado, velho? E é um big boss, né, mano? Kayle, velho. Então, tem jogo pra caralho ainda, velho. E a tendência é continuar. Doideira. Ele tá crescendo, viu? 1200 de ouro já é muita coisa pra uma Kayle no nível 11. E só vai subindo, porque vai chegar um momento onde realmente o Xen vai ficar com problema. Deu TP bot pra tentar defender. Acho que eles não dão FNB não, mano. Será que o FNB vai conseguir defender? Tem que tentar, né? Próxima wave, vamos ver próxima wave. Mas o Arauto tá indo lá, né? Ai, mano, pior que tá a cara da bosta. Isso não tá não, Mike? Um pouco. Posso cravar aqui? A torre tem que ficar viva, se a torre cair dá merda. Triple kill do FNB, mano. Eu cravei. Já cravei que é triple kill do FNB. Ah, ele vai só sair. Ele só sai. Véi, ele matava os três jogando. Não matava não, pô. Não sei, mano. O caçante é broco, mas acho que não. Só se a torre ficasse viva, tá ligado? Aí dá, mano. Ó, ó, o Arauto da Aegis. Pilota, vamos ver. Pilota como ninguém. Bem! Mais um Aegis. Mais um que se lasque. Ou não? Não dá. O Wise então. Vai, mas agora ele vai dar automático, né? Ele não tá pilotando. Pior que dava, sabe por quê, Guime? Porque o Arauto te taca pra trás, aí ele pulava na ward ali e saia vivo, tá ligado? Mas é que é competitivo e arriscado, né? Tá pior assim, tipo, no impacto de jogo. É, ele te taca muito longe, velho, o Arauto. Mas pior. Mas então, se tem mais diversão, não é melhor? Beleza. Esse jogo não tá tão ruim pra PEN quanto parece, concordo, velho. Concordo. Ó, tudo é FNB. Mas eu acho que você é estranho essa play, mano. Compra tempo e leva mid? É estranho essa play, não? O Carioca não tem flash, vamos ver. É, ele morre, pô. Nossa, que eu dá meu Deus, dano, né? Meu Deus! Ai, cara, sério. Caraca, mano, é pai quando isso acontece, velho. Eu acho que a Kayle cancelou um auto-ataque, né? Eu vi ela quando entrou no mato, né? Ajada. O caçante foi só esse emoji aí do Pepo Han, né, mano? Foi desse jeitinho, velho. Faz o recado certinho, todo mundo junto. E o Brance fechou dois vídeos. Tem uma coisa muito interessante sobre item. As perninhas. Começar daqui 25 segundos é que o Jojo fechou o primeiro item dele. É um coração gelado, porque quando... Nossa, o item do Nautilus, hein, mano. Muito bom, velho. E essa build do Kaká? É isso mesmo. É isso mesmo. O efeito do coração gelado é muito bom. Agora, ele não tem HP, como vocês estão vendo. Coração gelado. Valeu, Entegusto. Então, ele... Tem muita resistência, porém ele é muito fraco. Jojo poderia ser. E 3 drags a 0, Marquinhos. 3 drags. E parece que é game pra bafinho. Essa alma não vai mudar tanto assim, né?
pra ficar concordo. Mais preciso, próximos precisamente, ainda precisamente dessa apontado. Eu acho que a Kayle level 16, mano, ela dá 2 do time da Red. Jogo bem adulto, né? Fazendo troca de objetivos, já manda o Azila pra cima, troca uma coisa. Zica não, Doug. Tudo bem que a Red ficou com esse dragão a mais. E agora não, fica tá a dúvida, ligado? Como é que o time da PEN vai responder? Já tem teleporte nas costas aqui pro Jinquedo. A torcida da PEN lá parece que é maior, hein, mano? Eu escuto mais gritos da... Da PEN. Ah, go, go Red, go PEN. Ó, me deram um subkit na live. André esse Luiz. É o André Luiz, nosso bombeiro, viu, mano? Do interior de São Paulo, velho. O cara é bombeiro, 35 anos. Foi o aniversário dele esses dias. E quem ganha o presente é você, viu, Guilherme Given? Delícia. Valeu, viu? Valeu, André. Tamo junto demais. O tempo todo, né? Nosso bombeiro lá, galera, tá ligado. Dela, tem que tentar levantar também o Jojo com seu nada. Próprio ultimate. Muita coisa em cima do Ryze pra não deixar ele... Relaxa, fala que a Nana não precisa ter ciúme do Andrezão não, mano. Andrezão é camarada nosso. Não, é só... Ela não comeu hoje, pô. Ela dormiu e precisa comer. Nossa, aí é foda. Não tomar esse tipo de jogadas. Tem que almoçar. Que você falou, eu acho que... Mas agora já vai de janta, né? 6 horas? Se o Jojo é, já vamos de janta. Um pouquinho da side pra ter esse teleporte. Deixa ela jantar, eu. Diretrizes, né? Ó, 7x3, 2k e pouco de vantagem de gold pra Red. Tem que levar essa torre mid logo, viu, Gui? Pô, eu posso cravar aqui que, tipo... Muito pouco. Aqui temos o Wiser, nível 3. A Red tá bem encaminhada. O jogo desse tá bem clean, tá ligado? Uhum. Só que essa torre do mid não ter caído ainda identifica que eles estão meio perdidos, tá ligado? Se pá, o Arauto tinha que ser lá, né, mano? O Arauto tinha que ser lá. Ou a T2 de algum lado do mapa tinha que ter caído, tá ligado? Uhum. Porque eu acho, posso estar falando errado, mas eu acho que a partir de agora a PEN não vai morrer mais no jogo, vai ficar mais suave. E a Kayle vai escalar e o jogo vai ficar mais suave pra PEN, tá ligado? Também acho, velho. E o Titus tá ganhando em farm, pô. Ele tá bem. Ele tá bem. É, tá 2k. Só não pode morrer agora. Garoto. Ousado ele, hein, mano. Olha tanto que ele é ousado. Ele quer jogo, ele cozinha, mano. Ele cozinha. Ele já gastou o fantasma. Muito bom, velho. Então é um feitiço a menos já nas mãos do atirador. É, vamos ver agora. Vale lembrar também que a Zy é boneco de scale e a própria Zaya, né? Escala legal. Então, pô, eu acho que, mano... Pior que o scale é da PEN, mas o mind game eu prefiro da Red ali, mano. Por conta da Nico, caçante, pá, tá ligado? Ah, mas quanto mais durar esse jogo, a PEN tá melhor, né? Eita, isso aí, ó. Começa a azedar, tá ligado? Caramba, esse foi pelo tempo que ele ficou parado, velho. É, o que salvou ele foi o item de sub mesmo, sabia, velho? Tá muito roubado esse item, galera, de sup, velho. Ó, ele vai morrer, ele vai morrer. É só bater no besouro, E upa alguém. Nossa, o Kuri tá jogando muito mal, mano. Nossa, esse aí é o coreano da PEN, galera. Não, ele tá jogando muito mal, Kuri. Sério, ele trollou. Ó o Brace, Ai, ai, ó o Wiser, tá free. Ó, Nico. Ó o Wiser, ó o Wiser. Ai, não, que ult foi essa, Felipe? Que ult foi essa? Mas tá bom, matou. Véi, o Kuri tá entrando solo esse jogo. Caralho, Jojo, nice. Pena que não vai ter dano. Olha o Jinquedo. Cozinha ele, ele cozinha. Ele tá cozinhando. Ó, bem, caralho! Cara, que fita, galera. Ele vai matar, vai voltar o cooldown, não? Não, ele matou. Ai, que jogo, hein, galera. Emocionante, mano. Que jogão, papo reto. Valeu, Inverx. Oh, eu acho que o FNB errou em ultar a Kayle, galera, porque eles teve que descer, perdendo muito tempo, velho. Não, usaram tudo na ult da Kayle, tu viu? Vi. E olha o que o Kuri vai fazer agora, jogou com um a menos. A PEN jogou com um a menos, olha. Jogaram com um a menos, aí. Esse scaling da Kayle, scaling do Azir, tá chegando, tá acontecendo, e a Red... Ó o Andrezão mandando mais uma, hein. Obrigado, pai. Nossa, velho, esse flash do Carioca... O Carioca não ter morrido aqui fudeu muito o time da Red, velho. Porque ele conseguiu ser muito útil depois, velho. Eu acho que a ult da FNB não foi ruim, só que ele podia ter lutado antes, tá ligado? Esse grab foi ruim, velho. Olha lá, e o Carioca voltou full útil, velho. Acertou o W, tá ligado? Mano, se o Carioca erra o W, tudo mudava, velho. No Xinzão é muito importante acertar o W, viu, galera? Nossa.
Muda tudo. Jogaço, Maikinho. Olha o Gold, olha o Gold. Jogaço. E aí, a Red desesperou? E aí, rapaziada, tão torcendo pra quem, mano? Tá torcendo pra quem, galera? Manda braba. Pô, eu mano. É brasileirinho. Greve. O que eu falei do Greve? Ai, Maikinho. Aqui eu sei R, olha o que eu falei. Meu Deus, Ou será, galera, que a Red sabia que o Wiser não tinha ult, por isso eles startaram o Baron pra forçar a luta? Eu acho que sim, mano. Se quiser sim, mano. Se quiser sim. Mas se... Mano, inteligentíssimo pensar dessa forma, velho. Inteligentíssimo, velho. Foda. Tipo assim, ô Marquinhos, tu acha que é tão claro que a ult da Kayle demora tanto assim? Porque hoje em dia... Ela não tem item de CDR, mano. E tipo, o FNB deve saber o time. Você acha que o FNB não sabe o time pra falar pro time? Verdade. E o cara não tem CDR nenhuma. Foi uma ótima análise. Quase certeza que foi intencional isso aí, mano. Muito bom, velho. Se quiser, sim, mano. Mil de QI pro Ken. Vambora, o pai aqui analisa, legal. Tem que continuar oprimindo e não deixar. Imagina ele tudo num top side assim do time, hein, Maikinho? Mancada, hein? Bagulho doido. Mas a Red tá com controle. Pois é, tiraram o elemento mais poderoso ali da equipe da Pen. Ó, repara, aqui eu não tinha R, tomou ult do Nautilus, combou legal com a Nico, ó. Bal. Queriam fechar a luta mesmo. Acabou, velho. Se o Ken tivesse ult, tudo fodeu, né? Foi muito. Parei, hein, Gabriela, parei. Eu acho que foi exatamente o que fechou a luta, né? Foi muito preciso. Olha o Aegis levantando e fazendo aqui, ó. Olha ele, mano. É sempre eles, né, amigo? Já tá, ó, provocando a torcida. Eles gostam de jogar contra a Pen, né? Acho que esse é um dos melhores CBLOL pra farpar mesmo assim, tá ligado? Principalmente esse confronto aí. Tem um flash dele ainda, já tá tudo de pé ali pro time da PEN em relação aos seus ultimates. Ah. Pouco pra voltar o flash do Junqueiro, pra tentar fazer alguma jogada. Mano, eu ainda digo que a PEN ganha, velho. Nossa, mas o Wiser... Tá muito, muito forte já a equipe da Red, mas um dano cavalesco aqui. O item ele quer fazer, mano? Com cristal de rubi e toma. O Wiser. Máscara, talvez. Mas acho que deve ser ruim, não? Mas lá no meio não tem defesa certa. É T2 no chão pra Red. T2 tá no chão e aqui no bot também já tá com metade da vida. Essa voz de quem é? É o... Aí ele aí, ó, na tela. Ó o engage, ó o engage. Carioca, castou ult. Ok, tirar o ult dele é muito bom. Vambora. Case Red versus Pen já é mais tradição que Pen e NTZ. Com certeza nos dias de hoje. Ainda mais que essa... Por causa do Titas, né? Absorver muito dano, não foi o suficiente. Red Pen é tipo Vasco Flamengo, tá ligado? Ou como é que o Titã, morrendo tantas vezes seguida aquela hora no bot, tá com farm perfeito, cara? Pinta de quem vai, explica, mãe. Cara? Falando que ele é bola, esse cara. Valeu, ó, hein, Diego. Luta, hein? Um abraço pro Halambi Palpa aí. É nóis. Mas mesmo assim ele já limpa outra rota completamente. O meio e a bot lane foram devastados agora. Só a Dedif. A Red fez a Pen responder. Calma, galera. No meio, e aí quando ficou calma, só um jogador no bot, tomaram a torre do bot. E agora a Red coloca a Pen pra sambar, rapaziada. Porque levaram T2 mid com a FNB, depois levaram a Pen pra lá pra defender, levaram T2 bot e agora o próprio FNB. Ué, preciso elogiar o FNB, tá? Ele é brabo, né, mano? Ele é outro top laner. É esses caras que é true top laner, né, mano? Não, ele roubou. Não. O repara por ele ter vantagem no gold da Kayle, mano. Como é que tem isso, cara? Torre, né, Baron. Tem Baron, torre, tá ligado? Mas, pô, ele manteve selva. A equipe da Red pode avançar, deixar a visão, tentar controlar. Ah, a Kayle pegou cinto, mano. Caramba, não. O que ele pode fazer com o cinto, galera? Não é possível que é Reline. Não é Nashor, não? Qual item é esse? Alguém sabe aí do chat? É o cinto ali, mano. É cinto com tomo. Eu acho que é Relay, mano. Abraço não tem mais no jogo, galera. Flank ou a traça. Ela não faz isso, a Kayle. Ela tem que jogar juntinho como seus carries. Cara, mas ele começou a buildar crítico com o Guinso e vai fazer Relay? Se ele fizer isso, ele tá trolando, cara. A Red sabia que a Kayle tá dando híbrido, mas acho que é melhor. E como isso até dois top, realmente ficou um pouquinho mais balanceado. Ai, o Titas tomou. Ai. Bom flash do Titas. Ai, que cara bom. Nossa, aí, mano.
ainda vai ter essa perseguição. Acho que eles querem luta, hein? Ainda FNB buscando no frente a frente, mas ainda não consegue. Para, FNB, para, mano. Tá bom, velho. Cuidado, a equipe da Red tá mais inteira, mas parece que a batalha vai acabar. É, o FNB tá tomando muito. A drag deles, né? O dano drag tá da PEN. O Magic PEN no Azir tá vindo dano bastante dessa KO também. Não teve follow-up pra acompanhar o stun que teve no Cheetahs. Vai controlar a região, quem vai ter todo aquele terreno, provavelmente é o time da PEN. O Kuri já colocou uma sentinela. Doideira, hein, galera. Esse Kuri tá perdidaço, tô achando ele bem atípico também, viu, galera? Nossa, ele sentiu bastante o que aconteceu no bot, velho. Só falta um nível, ataca com a Zilla, é o Kuri, tomando pick up, será? Mais um tipo de XP, ela chega no 16, é um nada. Nadinha de XP e a KO do Aizer pega nível 16. Só que não tem pra onde. Doideira. Chutou com early, provável. O Cheetahs se manteve firme, velho. É isso mesmo que ele tá fazendo? Não, ele tá no mid, ele tá no mid. Entendeu? Não deram a maior XP pra ele. Bem observado ali pelo Samurote, hein? 15/16 da KO, velho. Quando pegar 16, fodeu, meninas. É uma alma que não é das mais fortes no jogo, mas que com certeza ajuda. Como é que esse drag não devia ter sido da PEN, mano? Então, o que aconteceu? Que eu não entendi muito bem. É, não nasceu a tempo e o FNB teve TP, tá ligado? Decidiram guivar, mano. É que essa alma também não vai mudar muito, pô. É isso mesmo que ele tá fazendo, começa a dar o. E olha, a Kayle está level 16. O Aizer é arma secreta. Vamos ver se a equipe da Red vai conseguir. 16 pods, olha lá, o Samurote já avisou. É o Hugo, que tivemos ali. Vambora, vambora. Titan tava sem ult flash, perfeito. Isso mesmo. Titan tá sem flash, vale tu lembrar, e ele tá jogando ali como se fosse um deus. Do jogo. E a Red vai avançando, tá nem aí, o FNB vai dar uma cara naquela moça. Por mim, o Aegis grudava na KO ali pra ganhar tempo com ela e os caras forçavam a luta, mano. Não, não dá, o Aegis não dura. Ah, ele ia tancar o stun, não? E depois, é, acho que não, mano. Não dura, não dura. A KO fez rely, viu, galera? Olha, rely, mano. Será que a PEN vai conseguir setar isso daquele jeito, pegando uma visão, tirando uma visão tão bem? Cara, o que tá querendo. Não me bota. Caralho, ficou louco. Ué, ficou doido. Aqui eu tô. Nossa, velho, aqui eu tá, mano. É rap, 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 é só lapada. Ó, pegou. Ai, Greve. Ai, ai, ai. Ai, pai, para. Ai. Ai, ó, Dinho. GG mid, a Red ganhou. Ganhou o palpite, hein? GG ou não? É GG ou não é GG? E aí, é GG ou não é GG, Brasil? Não é, não, não é, não. É ou não é? É torre do Nexus. O que eu falei do fator surpresa, Nico? Eu perdi um jogo assim hoje na solo kill por causa de Nico, velho. Você, Mike, você é muito vivo na Eu acho que não é GG, velho. Não, é uma torre do Nexus. Ou era melhor Baron, não? Ou eles fazem Baron na volta? Faz Baron na volta. Faz, não, peraí. Todo mundo tem TP lá, hein? Olha Nico. Repara, Nico. Todos olhem pra Nico, hein, galera. Que não aconteceu. Tomou a puxada de pena da Zaya. E aí a PEN. Ó, ela se transformou no Aphelios, tá ligado? Beleza. Acho que ele só. Ó, ele vai entrar no mato e vai fazer algo? Vamos ver. Não, se eles... é, o Jojo começou a play, ó. O Jojo é, aí ele play, só foi, né? É. Foi. Nossa, perfeito, cara. Perfeito. E, mano, a backline da PEN ainda bateu bem, mano. Quase que limparam a luta. Peraí. Ó, o Greve, velho. Que é isso? Que comemoração é essa, cara? Que é isso, gente? Morando lá na Red Room. Os caras com direito a aperto de mão. Cadê o Shura lá? Cadê o Shura? Cara, na moral. É bom de ver ele junto. Olha. Eles estão curtindo. Broderagem depois da play. Agora a PEN tem que tentar achar um jeito de voltar no jogo. Eles estão atrás, tem 4 mil euros de diferença. A Card tem ultimate agora. Gigo. Torcida. Será que eles vão conseguir? Porque a Red está esperando ele dentro da moita. E o problema é que é muito winnable. Mano, já starta esse Baron, mano. Não demora pra startar, não, mano. Pô, já tinha que estar fazendo dois ali, véi. Eu preciso dizer que esse item da Kayle é particularmente horroroso. Não vejo motivo pra fazer relay. Também não vejo. Ai, não. No carioca não. Ah, duas ult nele. Ai, Anico! Que eu falei da Anico?
acabou. Bora, galera. 4-1 nos palpites do dia. Marquinhos análise, tryhard, acirrado, mano. E eu falei da Nico. Eu avisei. Cara, caramba, é inacreditável o que, que a Nico fez nesse jogo. É inacreditável. Todo MVP do mundo vai pro Grêmio. Oh, o pescoço do Titã deve estar duro, né, cara? Deve estar duro. Você vê que ele tá até assim, ó, velho. É foda. E, ó, na real, eu vou falar que tá... Eu digo que nem foi destaque do Greve. Não, MVP Grevitar. Não, com certeza. Mas foi mais demérito do Curi. Tá? Ah, mas... É, o Curi sentiu, né, mano? Ele sentiu, velho.